Vai trabalhar hoje? Por quê, velho? E agora pra São Paulo, tô fazendo as coisas dele, para mandar amanhã. Tá fazendo carinho? Só que eu faço as minhas coisas, né? E quando eu paro, eu vou fazer o dele, né? Ele foi fazer o que em São Paulo? Passear? Fazer o curso lá? Ei, vai tirar ali. Cadê a vara? A varinha. Boa! Segure! Segure, pão! Ganhando agora com o menino. Gosto, gosto. Já viu? Um, dois, três, três da área. Rapaz, ele é dois, três. Aí, carrega, carrega. Vai marcar. Fica aí. Do mesmo jeito do seu lance ali, aí. Do mesmo jeito do seu lance ali, aí. Ô, gosto. Foi o mesmo lance dele aqui, aí. Que foi mão. Deixa o cara na guerra. Entendeu? Lança aí agora. Vai, bandido, hein? Aí agora. Vai. Mesmo lance que aconteceu comigo, eu tô com o time dele. Aí tá vendo aí agora as voadas que dá. Mesmo lance. O braço tava assim colado, o cara chutou, bateu na mão. Fazer, caralho! Vai!